Qualquer coisa você pega ela. Tá, eu seguro ela na sementinha, pode ser? É a mesma? Olha, é, tá não, vizinha. Essa não, essa não. Não, essa aí já tá andando na tua bolsa. Que engraçado, cutuca porque ela. No lugar do coco tem ela. Acho que ela come tudo o coco, vira isso. Não, é pra botar o dedo, né? É quando o coco estraga. Tá. Quando estraga, tu vira. Nas entranhas da mata encantada, no reino sagrado da Mundurucânia, no meio das guerras...